over here. What's up? And we are ready for another. And we're ready for another ride, people. It's me. Okay, I'm with Muscle Man and Muscle Man 2. Oh, Muscle Man. Oh, shit. Hey, what's that? Is it only in a bucket? No problem. Mas tu tens quantos carros? Sempre estás com outro carro, man. Uh-huh. Esse não, é este e outro. That's where I shot the video. As coisas agora começam a apoiar mais, porque quem está no privado não está a viver, só está a beber, mais nada. Todos aqueles que gostam das artes que estavam no privado vão sentir só o barulho. Estão todos aqui fora. Quero ouvir aquele barulho, faz favor, quem está aqui fora. Esqueceu o VIP. Gente fina, faz barulho, faz favor. Eu estou no privado, gente fina. Faz barulho, não fazem barulho. Os baixinhos estão aqui. Os chamam da Daniela. Os
Something like 8 o'clock. 8 o'clock. My girlfriend is fucking. Oh yeah, your girlfriend will kill my you. My girlfriend is fucking. Well. 8 o'clock, and I don't. You're not serious. Yeah, I don't. That's not good. Oh, no, that's good. Yeah.